Bom dia, meus amores, tudo bem? A nossa aula de hoje é de natureza e sociedade e hoje é dia 1º de setembro. A nossa aula é os órgãos dos sentidos. Ó, aqui, quais são os órgãos dos sentidos? A gente usa o que para perceber as características de tudo que existe ao nosso redor, tá? Por exemplo, tem a visão, que são os olhos, a gente usa os olhos. Tem o olfato, que é o nariz, que a gente usa para sentir o cheirinho das coisas, né? O ouvido, que é a audição. A audição a gente usa o ouvido. O tato são as mãos que a gente usa para pegar nas coisas. Tem o paladar. O paladar é a língua que a gente utiliza para sentir o gosto do que a gente come, né? Então a gente vai pintar de amarelo. Tá vendo aqui o gatinho? A gente usa o quê? A mão para pegar o gatinho, né? Então a gente vai pintar a mãozinha de amarelo. Para cheirar as flores, a gente usa o quê? O nariz. Então a gente vai pegar e pintar o nariz de azul. E pra gente comer sorvete, para sentir o gosto do sorvete, a gente utiliza o quê? O paladar. Qual é o sentido que a gente usa? Qual é o órgão? O paladar a gente usa a língua. Muito bem, a gente usa a língua. E para ouvir uma boa música, a gente utiliza o quê? O ouvido, a audição. Então, vocês vão pintar de verde. E aqui no paladar a gente vai pintar de vermelho, tá? E na visão, que são os olhos, que a gente utiliza para ler o livro, a gente vai pintar de laranja, tá bom? E aqui embaixo, eu vou ler a adivinha e completar, e vocês vão completar utilizando a resposta em quadro ao lado, tá bom? Ó, o que é o que é? Está sempre na sua frente, mas você não consegue ver. O que é que está sempre na nossa frente e a gente não consegue ver? Os olhos. Os olhos estão na nossa frente, né? Mas a gente não consegue ver. Então, vocês vão procurar a palavrinha aqui, olho, e vão escrever ela aqui dentro. Agora, vocês vão pintar as cenas que as crianças estão utilizando os órgãos do sentido. Responsável pelo olfato. O olfato é o quê? Sentir o cheiro. Ó, esse aqui, ele tá usando o olfato? Não, ela tá falando no telefone. Esse aqui, o menino tá cheirando uma flor, então a gente vai pintar, né? E esse aqui, a menina tá bebendo água. E ela tá usando o olfato para beber água? Não. Então vai ser esse aqui também, ó. O menino tá sentindo o cheiro do lixo. Que ele não tá gostando do cheiro, tá fedendo. Então a gente vai pintar também. Certo? Combinado? Agora, a tia vai explicar a outra atividade de linguagem, tá bom? A atividade de linguagem é a letra L. Nós estamos vendo a letra L. E nós vamos primeiro cantar uma musiquinha, que é assim: meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacaranda, uma vez xindolele, outra vez xindolala. Olha, essa música fala sobre limão, e limão começa com a letra L, isso mesmo. Então, vocês vão procurar no textinho da música a letra L. Ou a letra L não, as palavras que se iniciam com a letra L. E vocês irão circular, tá bom? Depois, aqui do lado vocês vão desenhar o limão e aqui vão desenhar o limoeiro, da formas de vocês, tá bom? Do jeito que vocês quiserem, vocês vão desenhar. Isso na página 76, tá? Linguagem, página 76. E na página 77, vocês irão cobrir a letrinha
L. Ó como é facinho. Sobe, voltinha, desce. Ela é comprida, tá? Parece uma letrinha S, só que ela é comprida. Sobe, voltinha, desce. E aqui vocês vão cobrir a letra maiúscula. Essa é a letra minúscula da letra cursiva. E essa aqui é a letra maiúscula da letra cursiva. Que vocês vão puxar pro ladinho, descer, fazer uma voltinha e puxar pro lado, tá bom? Depois vocês vão copiar a família da letra L, que é L, A, lá, L, E, lé, L, I, li, L, O, ló, L, U, lu. Agora a gente vai falar tudo junto. Lá, lé, li, ló, lu. Muito bem. E não esqueçam de fazer as duas tarefinhas que está na agenda, que é a atividade de caligrafia e a atividade de reforço, tá bom? Um beijo e se puderem mandar as fotinhas de vocês fazendo atividade, tá bom, pra tia? Um beijo e até amanhã. Tchau!